Salve, salve, galera! Tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal, Mala na Estrada. Galera, hoje nós estamos aqui no Terminal Tietê. Vamos fazer uma viagem para o Rio de Janeiro. Vamos com a E-Mob, uma empresa de aplicativo aí, gente. Vou mostrar para vocês um pouco da viagem até o Rio. Bora lá, gente! Hoje é terça-feira, são 22h30 e dá para ver que o movimento praticamente não tem. Muito pouco ônibus saindo e chegando. Esse lado principalmente está vazio. Registro aí. Bom, gente, tivemos um probleminha no ônibus da E-Mob. Vamos embarcar nesse aqui, da 1001. E ficou para 00h25. Bom, galera, agora já são 4 horas da manhã, estamos aqui na cidade de Resende, já no Rio de Janeiro. Eu vou comentar algo que aconteceu aí, um erro que aconteceu com o ônibus da E-Mob. Eu tô acostumado a pegar o ônibus da E-Mob, geralmente no Terminal Tietê. E eu não reparei que essa passagem que eu comprei, ela sairia do Terminal Barra Funda, gente. E eu percebi isso, já faltava meia hora para a saída do ônibus. E não dava mais tempo de eu sair do Tietê e voltar para Barra Funda. Então eu tive que ficar no Terminal Tietê mesmo e comprar uma outra passagem. Aí eu comprei a da 1001 para vir no Rio de Janeiro para não perder a viagem. Foi isso que aconteceu. É porque São Paulo tem 2 terminais e eu sempre pego o ônibus no Tietê. Foi um erro, não prestei atenção, mas valeu, estamos viajando aí, o ônibus da 1001, muito confortável também, e daqui a pouco amanhece aí, vamos chegar no Rio, vamos tocar a viagem. Tá aqui o ônibus da 1001, double class, muito bonito o ônibus. Aqui o grau Resende. No momento não tem ninguém. Só estamos nós. Bom, gente, sobre a passagem da E-Mob. A passagem não é perdida, tá? A gente pode remarcar para uma outra vez. Então, a próxima viagem eu aproveito ela. Não vai ser perdida. Então é tranquilo, tá bom?
7h45, embarque na plataforma 50. Bom, gente, chegamos ao Rio, foram 7 horas de viagem. Agora vamos dar uma volta na cidade. Nos próximos vídeos estarei mostrando um pouco do Rio aí, a ilha de Paquetá. Beleza, gente? Abraço a vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, valeu!